aqui também. Nasci 2-3 Corruption. aqui. Corruption 2-3. 1-2, na real. 1-2. Dojendo 1 e Ele no tá no 2. 4, tá? Tá vindo andando pra jungle. Ah, já tô subindo, peguei no 6. Tem me ver o fundo da Meu check, tá? Deus. Vai O vir trilhinho andando. dele aí, tá? O trilhinho dele é a check. Vou pegar Eu também vi. 4. Ai, foi mal. Não, tá safe, tá safe. A gente Tá passa procurando 4. aqui em volta. É, ele tá procurando na farol agora, na farol agora. Ah, eu vou Fez descer, divisão, tá? fez Eu já. divisão. Ah, eu vou subir, mano. Vou Ele sabe pegar de mim, tô no circo, tô no circo. dois. Não, não tenho visão dele, não tenho visão dele. Ele tá brincando pra mim no circo, eu Tá acho. segurando o Blink aí, segurando o Blink aí. Deixa eu ver se ele Salvou o nome volta, dele. deixa eu ver se Ele ele tá em mim no volta. circo. Tá, eu salvo, eu salvo. Voltou. Voltou, ele voltou. Não consigo salvar. Tô dois aqui. Não consegue? Ah. Será que Ó, tô na troca? frente dele aqui, tô na frente dele aqui. Brincou Tá, pra eu mim, salvo, brincou pra mim. eu salvo. Vai voltar, vai voltar, vai Eu salvo, voltar. você. Voltou, voltou. Pô, Nice. matei Eu alto tenho que ir pra número 1. onde? O Trigem aqui, o Gusta falou? É check. Você pegou onde, Vant? Eu Dois. Eu tô aqui no vou pegar circo, tá? contigo. Tô no circo, mano. Eu tô aqui no fundo do circo, Eu vou guys. sair daqui, pode dopar aí, velho. Onde que é o Trigem, Gus? É. Cheque 1 e no 2. Ah, tem cheque? Sim. Levou body block, tô aqui no fundo do circo, vou pro fundo 9. Ah, vou pegar bem, mano, então. Vem dois aqui, o Borjak te reseta. Na real, vou te dar o kit aqui, mano. Vai pegar cheque ou Ele vai Borjak? me enganchar fundo 9, amigos. Tem dois gen aí pra você fazer, Tá mano. enganchado fundo 9, fundo 9. Ó, tem gen 6, main, 8. Tô passando pelo 4, Check pô. 1. É, eu perdi info dele por causa do struggle e não vejo ele, tá? Não consigo ver ele. Não Gus, tem eu vou info pedir dele. pra você se curar e passar pelo 6. Tá, 5, 5, 5, 5. Perto da main. Tá indo pro 7, 7. Tá pegando passagem. Eu não vejo ele, E cara. cura e já corre pelo 6, mano. Quero que você chame a atenção dele pra mim. Eu tenho o kit de volta no mesmo lugar que você me deu. Ah, pode Eu ficar não com vejo ele. ele, não vejo ele, não vejo ele. Blinkou main, blinkou main. Eu tô no 6 aqui. Acho que ele pegou info na perk do curva aqui no Sérgio. Tô passando pelo 9 aqui, ele brincou pra mim. Tá, tô passando. Me taxou. Agressiva comigo, agressiva comigo. Tô agressivando. Brincar em mim que eu salvo. É, tu salvo. Ah, eu salvo. Vou grudar 7 insta aqui. Eu só caio no. Só vou pro Pega 7 6 aqui, comigo, vai, Augusto? É, só vai 6. pego. Eu Tá tenho com o mente, innate eu posso ativo, ir né? lá Sim, também. me curando aqui. Sim. Ah, consegui Tá descer mais safe, foi bom, seis. foi bom. Eu pop check, tá? Tá, vou dar mais trufado aqui. Tem 8 hoje, hein? Era esse daí. Só tem esse? É, 7. Eu não Sim. vi pra onde ele foi, acho que foi check, Bojack. Ah, eu pop. Eu vou pegar 7 insta aqui. Vai Peguei pegar 7 7, eu insta. vou pegar 6 então. Ah, ele não veio Mais check. 6. Ele saiu daqui, mano. Ah, pega É o um de então. Bitmain, é o de Bitmain. Ele tá 6. Peguei um. Eu vou stealthar aqui no gen do circo, mano. Não me viu, ele me viu. Mas ele não veio em mim, não veio em mim. Ele tá Não, vindo assim? veio. Tá. Veio pra mim, eu tô descendo 3. Rodrigo. Eu vou correr pra check, tá? Vou tomar Não, não, hit e vou correr pra check. não, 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 não,
Link 7. Pode salvar, pode salvar, pode salvar. Agora eu vou descer pra lá. Ah, qualquer coisa pega o kit e se cura de novo. Ele não vai comitar na real. Ele deu pop no seu lá, no 7. Tá. Vai atrás de tu, Gusto, eu acho, hein. Foi, 2. Tá, eu vou pra check, tá? Startei 6, startei 6, startei 6. Aí no 7. Nice. Ah, o DDS. Tá só morro em isso aqui. Você é onde, Vand? 6? 6, 6, 6. Ele voltou, ele voltou. Tá pra vir 6? Vamos ir lá insta, vamos ir lá insta. Tá vendo 6, eu acho. Tá indo 6, tá indo 6, 6, 6. Ah, se ele vier em mim, eu vou descer 4, check, tá? Tá. Se pá, ele vira em mim aqui. É, talvez, é, foi 7. Tá vindo em mim, tá vindo em mim. Peguei 6 aqui. Não, também não. Eu vou descer mapa. Você tá onde, Augusto? Eu tô na check, mas pode descer, eu me healo. Pera, esse kit tem carga pra healar? Ah, mano, eu travei na parede, velho. Tem, tem, tem. Eu fico pro céu. Vai rocar 7. Ele vai vir da pop 6 direto, mano. Isso é insta-save. Olha, só vem, Lucas. Tá com a perk do curve. Pode até se mostrar, pode até se mostrar, velho. Ele te viu. Se ele for no custa, o Vand pode vir. Olha só o Bojack. Dá 7 aqui, ó. Dá pra curar insta com o image, não? Ah, vai, vai, vai. Aí eu curo o Bojack. Voltou no 6, tá 6. Tá, a gente vai pegar 7. Já grudei, vou pegar, vou agressivar 6, vou agressivar 6. Ele voltou 7, ele tá aqui. Tá na frente também, tá brincando no Bojack. O Vand pegou um insta 6 ali, eu vou ficar aqui. Eu vou pegar com o Vand então. Se você cair aí no fundo, o Bojack do 7, eles popam em dupla. Eles lugar não. Mas... acho que sim, eu tenho voltar, voltar, Bojack. Ele volta em você. Vou passar a pegar o 7. Pera, ele brincou no Bojack, no Bojack. Vai. Não tem mapa aqui. Pera, será que ele não viu ninguém no gen do 6 e achou que não tinha ninguém? Vou passar o Adreno no Bojack. Não, não tem Adreno. Não? Não tem problema, velho. Vou pegar 6 direto aqui. Nice. Pega, eu pego. Eu pego o corpo. Aqui tá. Nice. Holy. É, não, sim, mas esse, é, em público realmente não é mais fácil, não tem o que fazer, porque você cair em mapa e fechar de Blight, pô, é chato. Eu acho que se a pessoa soubesse jogar contra a NS, o Blight seria mais forte no papo também. É, sim, agora, agora, agora em camp, Blight é muito superior. Blight é muito superior, não tem como. É basicamente, entre aspas, obrigação, Blight da 4. Tom. Mano, eu vou jogar de Nurse em pub, tipo, eu posso estar 6 meses sem jogar, que eu vou dar só insta chase, porque os caras é tudo burro, só sabe voltar em Kina. Esse eu falo 2 e um 3, tá? Earthbeat 1. Talvez me ache na jungle do 2, mano. Eu tô na jungle também. Você tá aqui? Ele vai achar o Augusto, eu acho. Ele não me achou, não me achou. Eu dei body block. Mano, ele deve estar muito. Vou passar pro 3, vou passar 3. Tá, eu vou manter 2, mano. Tá. Tem o 3 aberto. Cara, o Fennon é muito lagado, caralho! Ah, tô indo fundo 1 aqui, mano. Peguei 7. Mas o que eu fiz, velho? Será que ele brinca 3? Sim, acho que é aí, mano. Pera, ele tá indo fundo 2. Tá procurando na check, tá procurando na check. Eu tô procurando save. Nossa, ele vai tomar esse gen porque tá procurando save, né? É, exato. Parece o Vim, mano. Foda. Agora ele vai ter... Não, é, tá com o Blink segurado na minha frente. Brincou pra main build. Voltou no Adam. Voltou no Adam, na minha frente. Qualquer coisa deixa esse jogo, mano. Você já pega, main, tá? Pega a main, deixa eu vir no circo. O Bojack tá passando pelo 2 ali, né? Ele tá. Eu pego main. Na check, mais ou menos, o Bojack. Uhum. Se ele vier aqui, o Bojack salva. Eu já posso pular aqui, mano.
A campo. Nossa, ele quase chachou, cara. Achou o Bojack. Ah, ele comeu. É, o Bojack salva. Nossa, antes do jogo, né, esse, mano? Nice. Eu tenho um Lucky Break, eu posso sumir, mano. Vou tentar, pelo menos. Eu não tenho Unbreakable, né? Não. Eu tenho um DH, mano. Eu vou começar a descer. Eu levanto o Bojack. Faz o seguinte, Ovin. Quando você poupar o seu gen. Pega o meu da May que eu vou levantar o Bojack. Tá, ok. Ele esperou o DH e eu não consegui dar. Ele sabe que eu tô. Mas dá tempo de levantar só. Vai me pôr na paletidinha aqui. Tá, vai brincar direto na jungle. Okay. Eles correram pro mesmo lugar, mano. Ele veio em mim no 4. Eu tô subindo o mapa, tá? Voltou no meu gancho. Voltou. Ah, fica lá na main. Fica lá no circle, Bojack. Pega os gens. Vai ver se ele mira a main, velho. Eu não tenho visão, tá? Ele tá. Ele sabe onde eu tô. Tá brincando em mim, eu acho. Num. Salva a mim, salva a mim. Acho que ele vai voltar lá. Ah, se pá, ele volta. Não voltou. Salva. Quer pegar 9, Bojack? Não, eu estou subindo 4. Não, eu tô 8. Eu vou te deixar ir, mano. Você vai? É, salva eu me curo, eu tenho Lucky Break. Sai descer aqui pra te curar, Augusto? Ele vem andando. Você tá onde? Na check. Ah, aí bloqueou meu gen de novo. Vai também, vai no mesmo lugar, ficar, tá? Eu vou ficar pro save, velho. Tô na jungle, Augusto, do 4. Na jungle, tá? Focou 9. Eu tô aqui. Brincou 6. Talvez ele blink main em seguida, tá? Tá, stealth, vem. Tô. Tem dois gen aqui pra mim fazer, mano. Vocês jogam aí pra cima, eu morro do gancho pra jogar tá, aqui, tá, velho. Tá. Consegue ver ele, Bruno? Ele tá aqui. Vou pegar o gen do 1, mano. Mano, eu não vou salvar, velho. Eu vou fazer a main. Vai fazer a main? Aqui no 9. Mano, dá pra você ficar stealth pro save e o Gusta pegar main, mano. Ele tá aqui. Mano, ele tá camperando pra rodeando, tá rodeando aqui. Ah, é que se ele brincar na meia e pegar vocês dois aí é foda. Mas acho que vocês spawnam. Não, mas nós popa, nós popa. Tá, ele tá olhando atrás das pedras aqui, da árvore. É, eu acho que ele vai garantir meu struggle. Tem mesmo. Mano, vão os dois pro 2! Não tem vão os dois pro 2, tem um gen lá no 2, mano. Deixa o Bojack aqui no gancho. Galera, vou pular. Pro 2? É, tem um gen no 2. Sim. Bora. Aqui, ó. Tá, ele tá aqui ainda, mano. Ele tá aqui ainda. Tá rodeando aqui. Continua aqui. Seguinte, se ele vir no 1, eu vou puxar pro 2, tá? Aí um vai pro save e o outro pega meu gen. Perdi visão, ele, a última vez tá que eu vi no... ele tava... É, não, ele tá aqui. Cara, ele tá aqui ainda. Tá 8? Ah. Oxi. Tá indo pro 7, ele tá 7 agora. Ah, ok. Tá voltando 8, tá indo no meio do mapa. Não, voltou aqui. Ah. Ele tá aqui. Tá. É. Ele tá aqui, mano. Meu ladinho aqui. É. Eu não vou pular, fica aqui no BR. Fica no Brasil, eu vou pular. Tá aqui, mano. Mano. O Fernando tá troll. Você tá fazendo isso como se tivesse um trigem lá. Sim. Mano, ele vai ficar em choque. Vai poupar os dois, gente. Hoje tem... Hoje tem portão. Ele vai quitar, né? Foda-se. Ele tava se rompando como se fosse tipo uma... O cara não, do Curve espanta Curve e notifica? O cara do Gans espanta Curve e notifica. Sério? Sim. Não sei. Sim. Ah, ele tava encucado lá então, pode crer. Ele achou que tinha alguém lá. Ele diminui 8. Pra tipo 28 metros. Não, daí spawnei 2/3. Ué, eu tô 8? Você é God Spawn, você é God Spawn. Check tá aberto, vou pegar aqui direto. Sério? 3 Corrupt. Corrupt ele tá 9 aqui. E 8, ele tá, tá me procurando aqui. Puta que Corrupt 9 e 8. Sério, ele tá, 9 ele, 8? Ele tá no 8? Ele tá 8? Vim. Tá. Tá bom, pegar a dupla com o Augusto então na check. Ele me viu, né? Eu tô pro save já. Tá, eu caio aqui mesmo, né? Sim. Nossa, eu macei ele no armário. Tá no circo? Tô. Ah, tem um trigenzão aí pro circo, tá? Tá. Vou vir cair no meio do trigen. Uhum. Vai enganchar no fundo? Nossa, ele vai por 7? Não. Cara, ah. Sei lá, ele tá indo me colocar pro 4. Ele quer parar. Ah, eu não vou salvar então, vou pegar 9, tá? Ele não para nosso gen. Não para nem fundo, não.
Tá, eu vou começar o trigem, mano. Peguei 8 fundos. Ele tá indo em vocês, tá indo em vocês, tá indo em vocês. Cartei 8 fundos. Passei 3, tá? Se pá, ele veio em mim. Nossa, aqui é um campo de futebol, mano. Ah, eu salvo. Tomei 3, tô indo 6, tá? Tá, mas eu tô 8 fundos, tá o trigem aqui. Tá balaço aí. Eu te diluí, estou ouvindo. Nossa, ah, tem toma? Tá, eu tô voltando 1. Fechou. Eu vou ficar pra pegar o 3. Eu fico pro save do Bojack já. Ou eu tiro o trigem com você, Vandy. Cara, pode ficar separado, mano. Tá. Vamos ver o que ele vai fazer. Então. Vai pro 6, vai pro 6. Tem um gen lá na estrutura. Vai rucar 4, acho. Tem um gen no 9 aqui, velho. Pegar o gen 9. Ah, ele ruca 4, ele ruca 4. Meio dead zone esse. Rucou 4. Está save, Gus, consegue? Cuidado, cuidado, mano, com o Adam, tá? Se pá, ele volta. Deixa eu ver, ele olhou, não. Brincou, aí vai voltar. Tá, mantém número baixo, mano. Você pegou em mim, mano. Vai me tunelar, mano. Reset, Gus? Eu segui ele, nem fudendo. Tá, eu tô indo 3. Reset. Ah, você consegue quer pegar o gen aí? Um, ah, o Gus, eu peguei um. Não, não, ah. Você pegou um, mano. Ele botou Dying Light, ele botou Dying Light. Ah, eu, mano, o que eu fiz aqui, velho? Tô botando check. É reset aqui na main, Gus? Na main não, na 8? Vem, vem 7 que eu acho reset. Eu vou subir aí. Tá na paletidinha aqui. É... Vai rocar no... Ele não vem, no 9 ou mesmo hook, mesmo hook, mesmo hook. No 4. Tá, tem gen main. Dá tempo pra blinkar ali, em cima do reset, 9. Mano. Não, ele vai blinkar main, blinkou bem. Tá tempo. Cara, eu vou passando... Eu tô passando pro 6 aqui. Eu tô passando pro 6, ele vai no Vim? Vim popa, vim popa. Não vem não, ele voltou, voltou gancho, voltou gancho. Eu vou salvar o Bojack, mano. Eu caio tá, um então, né, lá no fundo. Pode não, cai ser. Em cima, cai por aí. É. Dá só chance, na real. Vou pegar um, tá? Pegar 3 com o Gusta. Pegou um. É isso. Tem 3, Gusta? Ó, queria dar perder pipa no Bojack, mano. Pode pegar aqui. É, não tinha que fazer não. Ô Vim, também tem gen lá no circo ainda, no 8. Ah, é mesmo o Hulk? Eu acho que ele é vai bom, brincar cara. Uma. Mano, mas a gente tem que tentar tirar esse 3 gen, tem 3 gen check aqui, não tem? Com a main build? Aqui ó, 3, é check, main, 3, aqui... Main, um. Ele tá no 1, tá? Ele tá no 1. É um main aqui no o nosso e circo. Se quiser alguém passar pra pegar um já, mano, eu corri lá pro 7. Ele tá procurando lá no 1. Alguém já passa pelo 2 pra pegar um... Tá, eu vou sair, eu vou deixar o Augusta popar e vou passar stealth. Peguei 7 aqui. Tá com você, Lud? Não, fazendo 7, pô. Eu não vejo ele, não vejo... Tá, ele tá procurando fundo 1, fundo 1. Tá procurando fundo 1. Caralho, mano. Vou pegar com você, Lud? Tá. Vou pegar com você? Ele vem pra cá, eu vim pegar um. Eu não vejo ele, tá, guys? Perdi info dele, não sei mais... Tá, tá um ainda procurando atrás da check, guys. Se eu me mostrar, é bom, não é? Vocês popam aí, não popam? Cara, acho que vale a pena ser stealth. Ah. Stealth, stealth. Mano, ele sabia, ele sabia, ele sabia. Ele tá indo aí, tá indo aí, tá indo aí, de certeza. Ó, oh, pega um. Peguei um. Ah, vai dar pra ali, viu? Vou guivar também. Voltou. Voltou? Tá, tá aqui. Mano, o Feno é louco, véi. Tá aqui. Se eu cair base, vocês popam? Sim, força louca lá. Ah, não pode, né? Esqueci, deslogou. Ué, mas vocês. O Vim tem unbreakable, não tem? Eles popam, eles popam. Tem. Deixa 99, Gus, vai pro portão. Sem ser esse aqui, vai pro outro, vai pro outro, vai pro outro portão. Pode ir, pode ir. Onde que é o outro? Apertou 4. Ó, vim levantando o Brickball. Sim. Nice. Tá. É, eu demorei um pouco pra popar pra
Ah, dá tempo do Vim carregando o Unbreakable. Desculpa. Nasci 6. Tô 9. É 6 aqui, Branca, 6. Nasci 8. Porra, ult 8, tá? Ult 6, ult 6. Eu tô na merda, se o Fê não me achar aqui, 7 tá aberto, mano. Heartbeat aqui no 9. Ele me viu, com certeza. Ah. Ele te viu? Não, tá, já vou descer aqui. Ué? Ah, ele tá em 9, tá? Tem gen 3, tem gen 3. É você? Ok, desci pela 7. Pega 3 comigo, Bojack, pega 3. Bora. 3? Peguei 7. Tá indo 3, eu acho. Ah, ele me perdeu um Lucky Break. Cara, eu sempre esqueço que eu tenho essa perk, mano. Ele me perdeu, tá? Você viu que direção ele tava? Ele tava com 3. É. É 23. Ele com 3. Ah, isso. Puta. Tem que dar uma parada. Deixa eu pegar o Vault, deixa eu pegar o Vault. Não, ele guivou. Ele tá na main, ele tá na main. Tá me curando 9, tá vendo? Ele tá subindo. Eu vou pegar 3 de volta, Bojack. Pega comigo aqui. Ô, Vinho, eu tô no 9 me curando, calma aí. Tá, ok, tô de boa. Rapidão. Terminando. Tá, pegamos 3 de novo, tá? Vim, pode vir 9, eu vou correr pro 7 pegar seu gen. Okay. Ele tá lá no gen? Tá. Tava procurando aqui no circo. Tava procurando aqui no fundo do mapa. Me give. Ele brincou onde? Foi pro 7, pro 7, brincou 7, brincou 4, 7, 4. Não sei pra onde ele foi, perdi visão. 5 pro 8. Me viu. Tô puxando 9. Essa? Ok, assim que você sair eu pego meu jogo. Ah, não, copa 3, a gente copa 3. Ok, peguei 7 de volta. Mano, será que é boa esperar o Corrupt do 2 passar? Ah, pode ir, já tá acabando. Pode ir lá. Eu vou pegar 6. Ah, ele jogou muito safe dois, agora, pra gente perder o Lucky Break, mano. O Corvo aqui, mano. Ah, ele sabe do meu gen avançado. Eu acho que ele vai campar. Me pôs 9. Ele vai pro Vim no 7, tá do lado. Eu vou givar meu gen. Ele vai dar pop 7. É, vai dar pop, tá indo andando, vem. Ô, Gusta. Ele blinkou longe de mim, Gusta. Mesmo se ele voltar no blink, não tá. Ah, eu salvo, Pode voltar insta pro 7, Ovin. Vocês estão longe não, porque ele vai voltar pro me tunelar, não. Ah, eu ia pegar o procurar gen no 4. Calma aí, Gusta, vou tentar sumir. Vou fazer marca pra cá. Pega 7 comigo, Gusta. Se ele não ficar em você. Ele tá procurando ele. Ah, ele me achou no 8 fundo, mano. Eu vou pegar com você então, Vini. Acho melhor não, eu não pop isso aqui. Tá, então eu vou voltar e pegar 6. Nossa. Vand é um deus. Ah, ele é lagado. Ah, tô preso no 9. Eu popo 2. É meu gancho. Ele vai dar outro pop aqui. Nossa, Augusto, me dá insta save de novo, velho. Ele volta no blink agora? Não. Vai ele dar tem pop. Ele tem que gastar os dois pra voltar, Augusto. Deu ah, pop. Pega a dupla com o Vim lá, mano. Tá popa logo essa porra. Voltei no gen insta. Pode vir, Augusto. Só pega aqui e a gente popa no x2. Eu pego com você, então. Vou pegar a main, tá? Ele vai pegar 6, Bojack. Pega 6 ou 4. Tá. 4 não tem gen, tá? Só pra 1. É, não tem 4. Ah, que isso, mano? Ele realmente comentou esse blink? A gente conseguir aqui, não vai conseguir. Ah, pega 6 mesmo, mano. Eu popo, você não popo. Tá, alguém vai ficar outro gen no Deja Vu. Tá no Rei Leão aqui, pode pegar 6 já, o... Não, tô indo, passando pra pegar. Foi, vou dar lit e vou descer. Tá, tô 6. Tô passando pela main, mano, mas eu vou caio. Vou pegar 8 fundo aqui. O Feno é bom, hein? Eu vou ficar pro save, na real, do... Se ele vier, eu desço ou subo o mapa? Sobe. É. Tem gente aí no 9, com certeza. 9 não, 8. Pariu, fodeu. Ali, já te viu, Vim. Viu, pois é. Tá procurando você, Vim, né? Eu te vi. Viu? Corre. Salva, Bojack, salva. Pega o 6 insta lá comigo. Nice, Vim. Caralho. Você foi emulhado, tu foi aposentado.
Augusto, eu posso tentar te healar, mano. Será que é boa? Não. Tu esqueceu do Alan, né? Esqueci. Tu ficou muito emocionado com a voltada, velho. Tá, tem gente. Pô, tem kit no meu gancho, Augusto. Kit no meu gancho na Tchoy. Tu morreu, né? Pelo 5. Cuidado 9. Tô certo. Ele tá procurando você aí, Nia. Nossa, mas... Ele me achou. Caralho, ele engoliu meu espinho. Eu tô em 3. Eu tô 3, e agora? Ah, ele não conseguiu. Sabia. Ah, não deu. Já viveu. F. Você tem pelo menos mais uns 3 anos de uso. Tô 2. É, spawnei 2 também. Ah, até lá só pegou um PC do Souza. Spawnei 1 na jungle. Tô indo os 3 já subindo. Main, 3 tá aberto. Nossa, Artbeat em mim no 3 já. Ele tá na main. Cara, eu vou ser achado, já vou correr pra check, mano. Vai. Então tá. Já sobe correndo o mapa. Tô subindo. Nossa, ele quase me achou. Ele não vem em mim. Ué. Ele tá me procurando, ele me viu. Meu Deus, ele não me viu! Tem gente não, aí, Bojack. Ele voltou check. No 4 não. Nossa, ele não me viu, mano. 7 fundo, Vim. Tá, não, mas é corrupto. Manter check. Peguei 3. Peguei 3. Tá, o 9 é... Tá, vamos pegar 9. Tem um gente na frente da main, tá aberto. Na frente da main. Ele pegou 9 aqui. Oh! Que isso? Nossa, ele fez... faz o... Meu Deus. Au! Cara, algo me disse que ele vai estacionar em mim, mano. Queria ser estacionado também. Deve ter um trigenzão na check, hein? Pô. É que ele quis me for base, então acho que ele vai campar. Ah, full pra campar e tá chassê, ele não vai agressivar em nenhum momento. Vamos pegar a gente separado. É, já gruda um na main aí, um de vocês dois. Mano, main? Tá. Pega a main, Augusta, popa 3 e já pega a main também. Em dupla. Eu peguei 7 fundo, tá? É 8 na real isso aqui, né? Eu peguei mesmo. Não tem visão nenhuma. Ele veio. Volta. Se ele tivesse visto só um de nós, seria perfeito. Mas ele brincou bem em cima do gen. Ele não tem info do Bojack, tá aqui embaixo comigo. Tem mais algum gen aí no circo? Tem um na frente da main. Sério? Aham. Uhum. Pô, perfeito tem. Então, mano. Popa main build e já fica Popa alguém já aí pra... Falar. E fica um não. Aqui pra pegar o gen da check. Algum gen da check. Eu fico pro gen da check, eu fico. Tá. Então o Vim vai pro 8, pegar né? A frente da main. Aham. Uhum. Ele achou que o Bojack tava pro save, mano. Ele não botou fé que a gente ia abandonar. Peguei o 7. Tá, eu comecei o 8 aqui, tá, o Bojack? Eu terminando aqui, eu vou correndo pra ele. Tô passando andando aqui pro... Vou esperar onde morrer pra... Tá, tem gen aí onde você tá? Onde eu tô? Não. É na ele check. Ele tá vindo aqui, véi. Não se mostra, Bojack. Não, Bojack acabou de poupar o gen. Na check. Você pá, ele vai vir em mim aqui no 9. Pra onde é que eu posso ir? 3. 3? Ah, okay. A Bojack pegou 8 aí de volta. Tá, tô indo 3. Peguei 8. Eu tô dentro da check, mano. Eu posso cair onde? 3, 6. Tipo, você sabe onde é o gen, tá ligado? Nice. Ah, caí 3 aí mesmo. Lugou? Ah, ele me slugou. O Vim tem um break, eu vou botar. Não vi pra onde ele foi. Acho que foi 2. 2. Se pata o stealth, Augusto. Ah, não, se ele vier em mim. Tá no se ele vier em mim, eu corro pro fundo. Tenta voltar a check, hein, Gusto. Volta a check, Gusto, que eu levanto e popo com o Bojack. Nossa. Ah, eu. Força a locker. Ah. Popa. É, popa. Vai pegar. Você ia subir pro circo, Gusto? Uma dúvida. Não, eu ia tentar usar a Lich na janela, mas a janela tava pra esse lado aqui, ó, tá vendo? Ia usar a Lich e voltar a check. Nice, mano. Ah, foram boas partidas, mano.